Olá pessoal, é obrigado por ter ligado para meu telecurso. O que você vai aprender aqui é um conceito de marketing, é um conceito revolucionário que começa aqui neste próprio telecurso. É bem provável que alguém tenha apontado você para este telefone e você deve agradecer a esta pessoa, porque ela queria abrir sua mente para novas ideias de como ganhar dinheiro extra. Meu nome é Robert Abraham e você provavelmente já me viu na televisão. Eu acredito que finalmente quebrei a senha e decifrei o código secreto no seu negócio em casa. Eu finalmente consegui decifrar o código secreto que garante renda todos os dias. Eu cheguei à conclusão que o ser humano é programado, sim, programado, a responder de uma forma previsível aos estímulos que ele recebe do seu ambiente. Agora, não importa qual estímulo você vai colocar na frente das pessoas. Elas podem, não reagir de modo algum; 2, reagir alguma das vezes; 3, reagir todas as vezes. Vamos ver um exemplo simples. Você montou um site na internet ou colocou um anúncio classificado num jornal qualquer. Este site ou anúncio podem gerar interesse ou podem ficar totalmente despercebidos. Minha pergunta é: se eu soubesse criar sites na internet ou anúncios que chamam montes de cliques e ligações, será que este conhecimento pode melhorar seu negócio? Você pode apostar que sim. Através da minha observação cuidadosa e dos erros, e havia muitos erros, acredita-me, eu cheguei à conclusão que somos programados geneticamente a responder. E se conhecemos os padrões de comportamento que são embutidos geneticamente em nós, podemos prever com exatidão como nossos prospectos vão reagir. Neste telecurso você vai conhecer a primeira parte de uma série de técnicas e segredos para estimular seus prospectos a reagir positivamente à sua campanha e comprar de você, e consequentemente enche seu bolso com grana. Vamos rebobinar a fita para 7 anos atrás. Desde minha chegada no Brasil trabalhei em vários ramos, mas meu primeiro negócio foi ensinar inglês, porque foi a única coisa que eu sabia fazer. Eu nem falava português direito. E tem pessoas que falam que nem agora fala português direito, mas esta é outra história. Eu sei que isso não foi muito glamouroso naquela época, mas esta foi uma das grandes experiências da minha vida. Porque, sendo um professor de inglês, me fez aprender como não apenas ensinar inglês, que é uma experiência que me levou a desenvolver um curso que ficou o mais aclamado curso de inglês da América Latina, mas eu aprendi também como vender. E não estou dizendo que aprendi a vender apenas tagarelando sobre meu produto, nada disso. De fato, eu cheguei à conclusão que este método não funciona. O que funciona sim em vendas é testar cada vez um pouco diferente até que você chegue a um papo vencedor irresistível. E a ideia principal é: você precisa modificar sua mensagem apenas um pouco em cada tentativa, até que você percebe que sua venda acontece com naturalidade e facilidade. Não importa se você fez isso na televisão, no palco, porta a porta ou em qualquer lugar. O segredo é sua proposta, sua oferta e como ela é montada. É como você pretende colocar o código secreto, entre aspas, que é a chave principal para ter sucesso. Mas claro, você tem que ter um excelente produto. E isso nem precisa dizer, porque sem um produto superior, realmente, você não vai ter nenhum sucesso, independente de quão bom de papo você é. Ok, a próxima ideia que eu quero dizer para você, amigos, é que não basta ter pensamento positivo. Se pensamento positivo foi tudo que você precisava, então todo mundo que entrou em qualquer tipo de negócio, do tipo trabalhar em casa, seria rico hoje. Então, amigos, para concluir a ideia principal deste telecurso, teleseminário por telefone: qualquer negócio bem-sucedido tem o que eu chamo um ângulo escondido. Este ângulo escondido é algo que não é percebido pela grande maioria das pessoas. É um conhecimento íntimo de como fazer seu negócio dar certo.
Agora eu vou fazer uma declaração muito forte aqui. 97% da população não tem informações corretas que podem transformar suas vidas. Este é o motivo porque elas acabam trabalhando para os outros 3% da população. Eu vou repetir. 97% da população não tem informações corretas que podem transformar suas vidas. Este é o motivo porque elas acabam trabalhando para os outros 3% da população. Informações, meu amigo. Que coisa maravilhosa. Ela definitivamente não é poder, mas ela certamente pode mudar sua vida se você a usa corretamente. Estou destacando as palavras a usa corretamente. Então, amigos, no término desta gravação, quero que você pense sobre o que eu disse aqui. E, se necessário, ligue para ouvir esta mensagem novamente. Depois, contata a pessoa que indicou você para este telecurso e pergunta qual é o próximo passo. Ela vai te orientar e você vai se surpreender em ver o que vem a seguir neste programa. Aqui é Robert Abraham, abraços e nunca para de sonhar.